Olá, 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 bem-vindos, bem-vindos à nossa live, boa noite. Esse filme, essas imagens que você acabaram de ver, é da abertura da novela Mulheres de Areia, a original, de 1973, a primeira versão. Eu corri, hein? Fiquei até cansada, hoje em dia não corro mais, não, ando devagar. Enfim. Essa abertura foi um sucesso muito grande da novela. A abertura foi dirigida pelo cineasta Olivier Perroin. E o tema musical teve produção de Arnaldo Sacomani. Mulheres de Areia, escrita pela inesquecível Ivani Ribeiro, foi um dos grandes sucessos daquela época e depois foi reprisada, sucesso de novo com a Glória Pires. É bom lembrar dessas coisas, desses momentos assim tão marcantes, serve como estímulo, principalmente agora, nessa ocasião tão difícil que estamos atravessando, né? Sem podermos comemorar, sem podermos nos abraçar. Essa pandemia provoca uma profunda e difícil angústia de momentos muito duros, né? Que tomaram conta do mundo todo, como se estivessem enfrentando a Terceira Guerra Mundial, né? Há mais de 100 anos aconteceu uma outra pandemia também, desde o começo. A principal recomendação era o distanciamento social, e agora, sem abraços, sem beijos, sem apertos de mão. As pessoas tentam se curvar, tentam se cumprimentar respeitosamente. Olá, oi, tudo bem? Namastê. Tenho saudades dos amigos, eu tenho saudades dos netos. São as angústias do momento, né? O vírus, o lockdown, a solidão. Essa pandemia mudou hábitos, interrompeu sonhos, fechou bares, restaurantes, as escolas, as lojas, causou desemprego, muito desemprego. E no nosso país, escancarou ainda mais as nossas terríveis desigualdades sociais. Para nós que nos dedicamos à cultura, à arte, ao exercício teatral, ao vivo, de corpo inteiro, no espaço cênico livre, né? Muito difícil assim cantar, dançar, representar, sem o contato direto com o público, né? Nós estamos tentando nos reinventar assim pelas redes sociais, pelas lives. Começamos a navegar para valer nas tecnologias de comunicação que o mundo moderno inventou. Os apps, os Teams, os Faces, enfrentando um turbilhão de informações. Tudo isso confinados, cada um no seu canto. Como eu dizia, há cerca de 100 anos atrás, um pouco mais, o mundo enfrentou uma pandemia dessas enorme. Naquela época, os meios de comunicação eram precários, né? Não existia nem mesmo a televisão, a nossa janela para o mundo, né? A janela naquela época era para as pessoas, era o quintal, o jardim, as casas dos vizinhos, quem passava pela rua. Nós agora estamos confinados, mas a nossa janela para o mundo está ligada no universo da internet. Interagimos. E a maneira de nos comunicarmos, nos encontrarmos, é essa. Então, nos reunimos. Quem? Johnny Mantelato, nos teclados e na direção musical, Leandre Gomes na guitarra, Fabiano Fernandes no contrabaixo, o Vlad Lemos na bateria, Olha eles aqui. a banda Johnny Beat pelo Zoom, e aqui Felipe Cardenetti na técnica de som e transmissão, Lucas Santos nas câmeras, Chico Bucup, meu neto, na produção e edição musical, John Herbert Júnior, meu filho, pai do Chico, compositor, cantor, violonista,
idealizador desse projeto e produtor do mesmo. E eu, todos nós decidimos nos apresentar musicalmente, já que para todos nós a música é vida. Bom, eu propus como primeira apresentação uma música para cantar o Irapuru. É uma canção do folclore brasileiro que eu aprendi na infância com a minha professora de canto e violão, Inesita Barroso. Num livro de memórias da carreira da saudosa Inesita, tem a reprodução do cartaz de um recital dela, lá pelos anos 40, mais ou menos, em que meu nome consta como solista. Uma honra, nem acreditei. Ela mesmo, quando me lembrou, quando nos encontramos algum tempo atrás, que ela ia me dar aula, ela ia lá em casa de bicicleta, parava no jardim. Muito bem, o autor de Urapuru foi o paraense Valdemar Henrique da Costa. Ele conta que, segundo uma lenda amazônica, um jovem guerreiro índio se apaixonou perdidamente pela mulher do cacique da tribo. Sabendo que aquele amor era impossível, inconformado com aquele sofrimento terrível, pediu, implorou a Deus Tupã que o transformasse, de repente, num pássaro. Tupã atendeu o seu pedido e o transformou num belíssimo pássaro vermelho, amarelo, de asas pretas e que cantava lindamente. E chamou o pássaro de Uirapuru, fazendo com que o canto do Uirapuru passasse a significar o encontro do amor e da felicidade. E assim ficou conhecido o canto raro do Uirapuru, e todas as pessoas passaram a buscar no pássaro o amor e a felicidade. Então, vamos a Uirapuru. O Johnny está aqui. Vamos lá, Johnny? Vamos lá. Certa vez de montaria descia o Paraná, o caboclo que remava não parava de falar. Ah, não parava de falar. Ah, que caboclo falador. Contou do lobisomem da mãe d'água do Tajá, disse do Jurutaí que se ri pro luar. Ah, que se ri pro luar. Ah, que caboclo falador, que mangava de visagem, que matou surucucu e jurou com pavulagem que pegou o Irapuru. Ah, que pegou o Irapuru. Que caboclo tentador. Caboclinho, meu amor, arranje um pra mim. Ando doida pra pegar umzinho assim. O danado foi-se embora, não quis me dar. Vou juntar meu dinheirinho pra poder comprar. Mas no dia em que eu comprar, o danado vai sofrer. Eu vou desassossegar o seu bem querer. Ah, o seu bem querer. Ora, deixa ele pra lá. Obrigada, obrigada, obrigada. É, nós escolhemos uma canção que vem da música clássica. Agora, a próxima música, que parte, é uma música, é um trecho integrante das Baquianas número 2, de Heitor Villa-Lobos. Chama-se O Trenzinho do Caipira. Nós vamos do erudito ao popular, graças inclusive ao poeta, né? O poeta Ferreira Goulart. O maestro João Carlos Martins, ele guarda carinhosamente uma carta que ele recebeu de Villa-Lobos, escrita do próprio punho, e que com a sabedoria dele, de grande artista, ele escreveu assim: não será um público inculto que irá julgar as artes, e sim a arte é que mostra a cultura de um povo.
Então, com a composição genial de Villa-Lobos, letra do nosso grande poeta Ferreira Goulart. Ferreira, aliás, disse a frase: a arte existe porque a vida não basta. Então, vamos com arte e bastante entusiasmo, o Trenzinho do Caipira. Apresentando Leandro Gomes na guitarra. Ah, vamos lá, Leandro. Ciranda e destino, cidade e noite a girar. Lá vai o trem sem destino, pro dia novo encontrar. Correndo vai pela terra, vai pela serra, vai pelo mar. Cantando pela serra do luar, correndo entre as estrelas a voar, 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 chegou. Bom, nós escolhemos enaltecer o artista brasileiro com esses autores maravilhosos. E nós, voltando ao palco, né? Voltando ao Trenzinho do Caipira, chegamos correndo ao Teatro de Arena, era isso que eu queria falar. José Renato Pécora, um dos meus formadores para teatro, ele que trouxe para o Brasil essa forma de realizar o espetáculo, com o público a toda volta. O palco seguindo um pouco as suas origens, montado em forma de picadeiro. Foi assim que eu comecei a minha carreira de atriz, com José Renato e com Antunes. No Arena, representando no Museu de Arte Moderna, em clubes, em salões de festas. Grandes autores do teatro europeu foram encenados nessas primeiras apresentações vitoriosas do Arena, inclusive para o presidente da República. Com o sucesso dessa fase, os idealizadores e curadores do Arena conseguiram levantar a sede, o atual Teatro de Arena, como ele está até hoje, ali no mesmo lugar. E a geração seguinte, dos anos 60, que passou a se apresentar e a gerenciar o novo espaço, era formada por jovens talentos de atores e autores como
Guarnieri, Gianfrancesco Guarnieri, Plínio Marcos, o diretor Augusto Boal, Flávio Bigliaccio, Dirce Bigliaccio também, Cecília Thompson, tantos outros e outras. Foi a geração que se dedicou a encenar a arte brasileira para valer, passando a ser importante para o ressurgimento dos autores, diretores e elenco do nosso país. Produziram dramaturgia brasileira num momento conturbado e importante da nossa história. Então, eu gostaria de citar o grande ator, autor, escritor, dramaturgo, que estaria completando neste mês, no dia 29 agora, 85 anos de idade, Plínio Marcos, que nos deixou relativamente jovem ainda, o que fica conosco para sempre, através da sua criatividade, dos seus livros que ele vendia de porta em porta no restaurante à noite, das suas interpretações como na peça Dois Perdidos numa Noite Suja, e a quem nós queremos homenagear, dizendo aqui um trecho de seus textos. É a declaração de amor ao ofício do ator. Eu aprendi isso porque Edla Fanstein, autora do meu livro biográfico, mandou que eu dissesse durante o espetáculo de comemoração dos 50 anos de carreira. E eu quero dizer agora para vocês. É assim. Amo o ator nas suas alucinantes variações de humor, nas suas crises de euforia ou depressão. Amo o ator no desespero da sua insegurança, quando ele, como viajor solitário, sem a bússola da fé ou da ideologia, é obrigado a vagar pelos labirintos da sua mente, procurando no seu mais secreto íntimo afinidades com as distorções de caráter de seu personagem. Amo o ator por se emprestar inteiro para explorar os aleijões da alma humana, com a única finalidade de que o público se compreenda, se fortaleça e caminhe no rumo de um mundo melhor, a ser construído pela harmonia e pelo amor. Salve Plínio Marcos, pelo amor. E agora, para chegarmos quase ao final, encerrarmos devagarzinho a nossa live. Música, né? É a última música. A última já? Então, vamos lá, uma música que fala justamente de o último, de saudade, da falta que todo mundo sente de alguém que já foi embora, né? Obrigada a todos vocês que nos acompanham, que nos acompanharam, a banda Johnny Beat, os músicos, o Felipe, o meu neto Chico, que está na direção aí de imagem também. O meu filho, John, que está aniversariando, aniversário dele hoje, John Herbert Jr. Parabéns. O aniversário é meu, mas o presente é da gente. Nada como estar com minha banda aqui. Estava com saudade, viu, galera? Já tem um ditado, que diz que junte-se aos bons e serás um deles. Então, eu procurei me juntar a vocês para... Estamos juntos. Obrigada. Para nós é uma honra. Obrigada, pessoal. Obrigada. Então, vamos lá. De John Herbert Jr. e Nat Blankleder. E com a banda Johnny Beat, o presente é da gente. Se voltar onde eu dormi,
acordasse antes de você partir. E a demorar para me despedir. Mas o tempo é o senhor do destino. O cara de menino não volta jamais. O passado pertence à lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente saudades de um tempo da sua história? O passado pertence à lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente a falta de alguém que já foi embora? Se pudesse voltar de onde eu dormi, acordasse antes de você partir, ia demorar para me despedir. Mas o tempo é o senhor do destino. O cara de menino não volta jamais. O passado pertence à lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente saudades de um tempo da sua história? O passado pertence à lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente a volta de alguém que já foi embora? A lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente saudades de um tempo da sua história? O passado pertence à lembrança, o futuro a Deus e o presente é da gente. Quem não sente a falta de alguém que já foi embora? Isso aí. Agora eu queria agradecer, em primeiro lugar, à Rede Globo por ceder por poucos instantes. Essa aqui, grande essa atriz lá, aqui. Essa grande atriz. Que por acaso é sua mãe. É, exatamente. E que nesses últimos anos aprendeu a ter. Reaprendeu. Aprendeu a ter a Globo como a sua segunda casa. Inclusive com uma oportunidade de realizar inesquecíveis trabalhos, como, por exemplo, a Indomada, que está no ar aí na Globoplay. E queria agradecer também imensamente ao SESC pelo convite, pela parceria, e mandar um abração para o Danilo Miranda, esse profundo conhecedor das artes cênicas e apoiador da grande nossa abraço, arte. Danilo. Obrigada. Isso. Pelo CTP, por tudo que você faz pela arte, pela cultura no nosso país. Isso. E agradecer aqui a Carola Gonzalez, nossa assessora de comunicação e mídias sociais, e a Josi Rodrigues, que faz aí o nosso agenciamento junto ao SESC. Obrigado, meninas. Estamos juntos. E é com você. Parabéns para você. Parabéns. Nesta data querida. É pro SESC. Muitas felicidades. Muitos anos de vida. Obrigada, obrigado, SESC. Obrigado. Obrigada. Obrigada a todo mundo. Obrigado, galera. E Johnny, Vlad, Fabiano, Leandro, obrigado. Parabéns, aí. Parabéns. Tamo junto sempre. Obrigada. Tchau, tchau, obrigado, gente. Tchau, até sempre. Galera do SESC. Brigadão. Olá, boa noite. Eu sou a Esther Góes e você acabou de ver a apresentação da Eva Vilma. No domingo, dia 27, às 21h30. Não perca a apresentação As Mulheres e Aristófanes, comigo e Ariel Borg.
Você sabe, as mulheres no século V antes de Cristo ficavam tão confinadas quanto nós todos nessa pandemia. Não perca, venha conosco em casa com o SESC. O momento é de solidariedade. O que vemos hoje são as diversas maneiras de ajudar ao próximo. A pandemia do coronavírus escancarou um cenário que infelizmente já era inevitável. As políticas públicas que garantiam dignidade e cidadania ao povo vêm sendo destruídas desde o golpe de 2016. Com o Bolsonaro, já são mais de 13 milhões de desempregados e outras 19 milhões de pessoas que ainda passam fome no nosso país. Os alimentos e o gás cada vez mais caros deixam a nossa população em situação de miséria. Literalmente, sem condições nem de garantir a comida no prato. Não podemos deixar. Olá, boa noite. De todas as proezas que o artista é capaz, tem uma que poucos conseguem permanecer em cena e cativar o público e críticas por várias décadas. É o caso de Vivinha. Olha, ela teria sido bailarina se a chance aparecesse, mas foi o teatro que abriu a primeira porta e depois, na sequência, veio o cinema e a televisão. Perto de 60 anos de carreira, ela traz a marca de uma das mais completas, talentosas e queridas atrizes do Brasil. Vivinha é como os amigos chamam a atriz Eva Vilma, que está no foco das câmeras desde que a TV foi criada no Brasil. E ela é a nossa convidada de hoje, aqui no Roda Viva. Eva Vilma Bucup nasceu em 14 de dezembro de 1933 em São Paulo. Ainda menina, começou a estudar música, canto e dança. Aos 17 anos, fazia parte do Balé Quarto Centenário de São Paulo e apostava tudo na carreira de bailarina. Mas o recém-criado Teatro de Arena mudou os passos de Eva Vilma no palco. A bailarina virou atriz. Uma Mulher e Três Palhaços é dessa fase, início dos anos 50, que também marca a estreia da atriz no cinema e, quase ao mesmo tempo, na televisão, que acabava de ser inaugurada no Brasil. Agora, graças a Deus, não vai faltar mais nada. Foi na antiga Tupi o primeiro sucesso de público de Eva Vilma, ao lado de John Herber, na comédia romântica Alô Doçura. Ficaram 10 anos no ar e acabaram misturando ficção e realidade. O simpático casal do vídeo virou casal de verdade. Viveram 20 anos juntos e tiveram dois filhos, Vivian e John. Do começo até hoje, contar a vida e a carreira de Eva Vilma é tarefa para livro. O site da atriz tem a biografia, os destaques da imprensa e da longa lista de seus trabalhos no teatro, cinema e TV. Mas é o livro Eva Vilma, Arte e Vida que conta melhor essa história. É um álbum de família e álbum do ofício da atriz nesses quase 60 anos de carreira, com mais de uma centena de atuações em palco e tela. Na verdade, somos inexauríveis. É para não pensar, temos essa desculpa. É para não ouvir, temos esse motivo. Todas as vozes mortas. No teatro foram mais de 30 peças, do drama à comédia. Espetáculos que esgotaram bilheterias e que muitas vezes também tinham na plateia alguém da censura. O palco deu muitos prêmios a Eva Vilma. Os mais importantes, Molière, Sharpe e dois prêmios Shell, vieram simultaneamente por sua interpretação na peça Querida Mamãe, em 1994. Há outras coisas num casamento além da cama e seu pai me amou muito bem. Premiadíssima também no cinema, fez mais de 20 filmes e representou o Brasil em festivais internacionais com São Paulo Sociedade Anônima, Cidade Ameaçada e A Ilha. Mas popularidade e reconhecimento do grande público vieram mais pela televisão. Em sua trajetória pela Tupi, TV Cultura e Globo, Eva Vilma encarnou tipos inesquecíveis. Gente boa, a megeras, que ficaram caracterizadas por seu toque pessoal de aliar humor a personagens dramáticos.
evidenciou essa marca já nos anos 70 em Mulheres de Areia, onde interpretou as gêmeas Ruth e Raquel. E onde, mais uma vez, fez par romântico com Carlos Zara, companheiro de cena com quem teve o segundo casamento. Dona Sônia Maria de Jesus, aceita seu Dimas Paixão como seu legítimo esposo? Sim. O sim que ela deu ao personagem de Zara na novela O Julgamento, em 1976, acabou acontecendo também na vida real. Eles casaram após o término das gravações da novela e viveram juntos 22 anos, até a morte do ator em dezembro de 2002. Nessas duas décadas, desde o final da TV Tupi em 1980 e a contratação imediata de Eva Vilma pela Globo, a atriz consolidou sua carreira no teatro, no cinema e principalmente na televisão. Lembram do Furacão Hilda em Pedra sob Pedra? Maria Berdinazzi, a mãezona italiana de O Rei do Gado? E a Maria Altiva, a indomada, cheia de traumas. Maria Altiva, pedreira de Mendoza e Albuquerque, eu sou invencível! Em 2003, aos 50 anos de carreira, Eva Vilma reuniu suas histórias de atriz no espetáculo Vivinha, inaugurando o teatro que leva seu nome no bairro do Tatuapé, em São Paulo. Isso mesmo! Em participações mais recentes, ela deixou dois novos registros nos arquivos da TV Cultura. O programa Mobile, em 2009, e, no mesmo ano, Lígia por Lígia, especial de Maria Adelaide Amaral sobre a escritora Lígia Fagundes Telles, que também teve a participação de Regina Braga e Luciano Quiroli, ao lado de Vivinha. Não baixar a guarda, repetia para mim mesma, não baixar a guarda. Bem, aqui estão também os nossos convidados para a entrevista com a atriz Eva Vilma. Nós convidamos aqui a Cristina Padiglione, que é editora do TV Lazer, que é o suplemento de televisão do jornal O Estado de São Paulo. Conosco também a Esther Hamburger, que é ensaísta, crítica e chefe do Departamento de Cinema, Rádio e Televisão da Universidade de São Paulo. Hélio Ponciano, que é crítico de teatro e colaborador da revista Bravo, e conosco também a atriz Maria Maia. Aqui, ao meu lado, também um artista, que é o nosso chargista, com a sua técnica e a sua charge. Paulo Caruso está aqui conosco, os melhores momentos do nosso programa. Olha, e aqui está a minha colega, a Maiana Leocádio, né, que apresenta aqui as perguntas encaminhadas pelos nossos telespectadores. Eu quero lembrar você que o Roda Viva é transmitido toda segunda-feira ao vivo, às 10 da noite, aqui pela nossa TV Cultura e também pela internet. E que você pode acessar aí no nosso endereço eletrônico do programa. Eva Vilma, boa noite. Muito obrigado pela participação conosco aqui no Roda Viva. Obrigada, digo eu, por me convidarem. Cá sou eu. Eva, vamos aproveitar. Hoje é o Dia Internacional da Mulher. E nós temos aqui uma mulher ilustre como você para participar do programa. E que participou durante todo esse tempo, a gente mostrou aí na televisão. Eu queria que você dissesse o seguinte, a televisão deu alguma contribuição para a ascensão social da mulher na sociedade, já que você conhece a televisão desde a implantação dela no Brasil? Deu uma força nesse sentido? Abriu espaços para a mulher? A televisão teve essa força? Eu acho que tanto quanto os atores, as atrizes tiveram e continuam tendo o seu lugar. Mas eu acho mais importante do que isso, desculpe, é recordar que essa história de Dia da Mulher começou nos anos 1857, uma fábrica têxtil em Nova York, quando as operárias interromperam o trabalho e saíram corajosamente à rua por melhores condições de trabalho, diminuição da jornada de 12 horas e também reivindicando o não trabalho infantil. Tirarem as crianças do trabalho. Foi violentamente reprimido, houve pancadas e houve mortes. Depois, só nos anos 1910, acho que na Dinamarca, é que uma famosa política retomou o assunto. Desculpa eu estar discursando um pouquinho sobre isso, mas eu acho que vale a pena recordar. E aí é que foi instituído o Dia da Mulher, que no Brasil veio a ser instituído um ano antes de eu nascer. E voltando à sua pergunta, eu acho sim que a participação da mulher deu sua contribuição tanto quanto a dos homens. Mas a televisão ajudou essa inserção da mulher na sociedade? Mostrou determinada.